Christmas memory. Olá pessoal, eu sou a Gabi do Tudo Certo e bem-vindos a mais um Vlogmas. 4 horas da tarde, eu tô começando o vlog só agora. Mas eu tava fazendo umas coisas de manhã, tive que organizar alguns pedidos que a gente tem que entregar amanhã. Organizei algumas coisas da planilha também, editei o vídeo, postei o vídeo, tava tendo problema pra salvar o vídeo, pra variar. Já li 2 capítulos de Senhor das Sombras, que vocês viram que eu não consegui ler ontem, então tô mega atrasada. E aí agora eu tenho que postar algumas coisas no site da loja, tenho que fazer umas coisas. Tô meio desanimada hoje, acordei meio estressada e tudo mais, tô meio desanimada. Queria ler pelo menos a meta que eu tinha que ter lido ontem. Queria ler pelo menos ela hoje. E queria muito assistir Esqueceram de Mim. Mas não sei se vai rolar. Amanhã eu tenho muita coisa pra fazer. Eu não sei exatamente ainda como eu vou fazer. Mas eu tenho que ir pro centro comprar uns presentes. Tenho que comprar um sapato pra usar no Natal. Aí eu tenho que ir pra casa do Kevin, a gente vai fazer biscoito de Natal novamente. Porque à noite os pais dele vão montar a árvore. Então a gente vai fazer pra gente poder comer junto e tudo mais. Eles não montaram a árvore de Natal ainda. Então a gente vai lá pra poder montar. E tem que fazer os biscoitos antes, tem que fazer entrega. Então tenho bastante coisa pra fazer amanhã. Sim, semana de Natal é sempre uma correria, né, gente? Mas seguimos aqui firme e forte. Agora eu tô subindo o vídeo pro canal. Já vou organizar tudo certinho pra postar, são 4 horas. E, ai gente, tem uns mosquitos aqui que estão me irritando. E aí vou postar os negócios da loja. Inclusive, convido vocês a conhecerem a minha loja. A gente envia pro Brasil todo, então eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês, tá? Tem site, dá pra comprar direto pelo site. E é isto. Gente, tá um calor insuportável hoje. Insuportável. Eu não vou treinar hoje, pra quem não sabe, o meu treino tá sendo dança. É uma coisa que eu tô gostando muito de fazer, mas eu não tenho força. Gente, eu odeio o calor, é por isso que eu odeio o calor. Porque eu simplesmente fico sem força de fazer nada, eu não tenho vontade de fazer nada, a não ser ficar deitada assim, reclamando do calor. Então, tipo, não vou treinar hoje, mas... Então vou tomar banho, porque eu tô querendo tomar banho, gente, tô querendo, tipo... Eu tô me sentindo suada. E eu não fiz nada hoje, meu Deus. Então, vou tomar banho pra ver se eu refresco, pelo menos. E fico mais legal, porque o calor tá me enchendo o saco. Enfim, ontem, vocês viram que eu ganhei 2 presentes de amigo secreto, né? Mas eu não mostrei pra vocês, porque, foi meio corrido e tal. Tava no meio da reunião ainda. Então, eu não mostrei pra vocês, mas eu vou pegar eles agora e mostrar pra vocês o livro certinho. Vocês já viram qual foi. Mas eu não mostrei pra vocês o livro e tudo mais, não falei muito sobre. Então agora eu vou lá pegar pra vocês e mostrar aqui. Tá, vamos lá. Os livros que eu ganhei no Amigo Secreto foi Objetos Cortantes e Pequenas Grandes Mentiras. O que a gente tinha feito nesse Amigo Secreto? Vou explicar pra vocês, porque eu simplesmente joguei o Amigo Secreto, né? E, enfim, não expliquei muita coisa. A gente tem o projeto Shadowhunter, que foi um projeto que a gente fez desde o começo do ano. Então a gente ficou amigo, assim, e uma das pessoas que participam deu essa ideia da gente fazer o Amigo Secreto. Então, usando um site, a gente colocou os nomes lá e sorteou. Não foram todas as pessoas que participaram do... As pessoas que participam do projeto não foram todas que participaram do Amigo Secreto. Mas foram 30 pessoas que participaram do Amigo Secreto. E aí a gente tirou. A gente teve que tirar de novo depois, mas enfim, a gente tirou o Amigo Secreto. E aí o que a gente fez? A gente comprou livros, estabeleceu um preço. E comprou livros e mandou enviar na casa da pessoa. Então, quando chegava aqui, a gente colocou um AS depois do nome da pessoa. Quando chegava aqui, se tivesse um AS de Amigo Secreto ou Amigo Shadowhunter, na frente, a gente não podia abrir. A gente arrancava a notinha, que tinha o nome da pessoa que comprou, guardava e guardava o presente pra só abrir ontem numa reunião. Então, a gente estipulou o preço de até R$25. Então, assim, algumas pessoas ganharam 2 livros, algumas pessoas ganharam 3 livros, algumas pessoas ganharam um livro só. Isso tudo dependia da wishlist da pessoa e do preço, né? Eu ganhei 2 livros, que foi Objetos Cortantes e Pequenas Grandes Mentiras. Então, Objetos Cortantes, gente, os dois têm série da HBO. Os dois são da HBO, os dois têm série na HBO e eu não li nenhum dos dois ainda. Objetos Cortantes, eu já li o livro da autora. Ela é a autora de Garota Exemplar. E eu li Garota Exemplar esse ano e adorei. Dei 4 estrelas e meia pra esse livro.
Então, tô ansiosa pra ler. Ele veio com o jacket, ele veio com a jacket da série. E, por dentro, ele é a capa normal do livro, que é essa capa preta. Então, veio a jacket aqui. A série é com a Amy Adams? É, Amy Adams, tá escrito aqui. Que é a menina que faz Encantada e tal. Menina não, né? Mulher. Que faz Encantada e tal. Ela é uma puta atriz. Enfim, esse foi o primeiro que eu ganhei. E o segundo foi Pequenas Grandes Mentiras, que também é uma série do HBO e é da Liane Moriarty. Eu acho que eu nunca li nada da Liane Moriarty, mas muita gente fala muito bem da série e muito bem do livro. Essa série também tem atrizes famosas. Tem a Reese Witherspoon, acho que tem a Nicole Kidman e a menina do Divergente. Atriz do Divergente, sabe? Então, e aí, esse não tem jacket, essa é a capa dele mesmo. Eu não sei como é que é a capa do livro, na verdade, sem ser a jacket da série. Mas ele é assim, normal. E, gente, eu nem me preocupei com defeitos nesse livro, porque eles são da intrínseca. Então, a gente não precisa se preocupar. Pode ser que tenha defeito, pode ser que tenha defeito, mas a gente não precisa ficar olhando os mínimos detalhes pra ver se tá tudo certo. Né? Pois é. Mas eu fiquei muito feliz com essas duas, com esses dois livros, com os meus presentinhos de Natal. Quem me tirou foi a Priscila, e eu tinha tirado a Lara. E assim, foi perfeito no Amigo Secreto, que eu comecei o Amigo Secreto, eu fui a primeira a revelar. E a última pessoa que revelou me tirou, então foi um ciclo perfeito, a gente não teve que começar de novo. Foi maravilhoso e foi muito legal, eu gostei muito de participar. Com certeza, se o projeto continuar até ano que vem, a gente vai fazer de novo e de novo. Eu vou aderir muito esse negócio de fazer Amigo Secreto online. Eu adorei. E agora eu vou tomar um banho pra ver se eu melhoro esse mau humor por causa do calor. Banho tomado. Tava trabalhando até agora, tava fazendo umas encomendas que a gente vai levar entregar amanhã. O calor infernal continua. O problema, gente, é que meu quarto aqui, ele é muito abafado. Tipo, lá fora tá gostoso até, mas aqui no meu quarto tá o mármore do inferno. Deixa eu mostrar pra vocês. Meu celular tá carregando. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá um negocinho de Natal que eu tô colocando nas encomendas da loja que a gente vai entregar amanhã. Como é Natal, né, gente? Um Feliz Natal, não é mesmo? Olha, gente, que fofinho esse Papai Noel de Feliz Natal. Muito fofo, né? Aí as encomendas estão aqui, tem caixinha, tem sacolinha e tudo mais. E aí, já tava planejando elas, já tava organizando agora. Mas agora eu vou virar esse ventiladorzinho pra mim, pra minha cara, pra minha fuça, e vou ler mais os 4 capítulos de Senhor das Sombras que eu tenho que ler. Tá aqui meu livrinho. E hoje, gente, eu vou assistir Esqueceram de Mim. Eu vou, porque eu falei ontem no vlog que saiu ontem, que pra vocês saiu ontem mesmo, que saiu hoje pra mim, eu falei que eu nunca tinha assistido Esqueceram de Mim. Me julgaram muito, me julgaram nos comentários. Aí eu fiquei chateada. Aí agora eu vou assistir Esqueceram de Mim hoje, prometo. Go outside, the snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while, we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. All I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Gente, tava assistindo. Se tiver barulho, me perdoe, mas é o ventilador que eu não tô conseguindo ficar com ele desligado. Tava assistindo um vídeo de metas da Carol Pinheiro, não sei se vocês acompanham ela. Todo ano eu assisto vídeo de metas dela e eu faço vídeo de metas todo ano. Já fiz duas vezes.
acho que já fiz duas vezes. Já fiz duas vezes? Não, acho que fiz uma vez só. Enfim, gente. E aí, tipo, ela tava lá fazendo as metas dela. E caramba, né, gente? Como vai ser difícil fazer meta? Puta merda, né? Vai ser difícil. Porque sim, eu quero fazer umas metas legais pra caramba. Mas, né? Tipo assim, uma das minhas metas esse ano, que eu sei que eu cumpri pela metade, foi fazer o intercâmbio. Porque eu consegui o meu intercâmbio. Mas eu não fui. Então é difícil fazer meta, porque é um ano que a gente ainda não sabe o que vai acontecer. Ah, beleza, tá tendo a vacina aí, tá tendo a vacina, gente. Mas eu tenho 22 anos na cara, quando que eu vou ser vacinada? Sabe? Então, cara, que difícil, né? E eu gosto de fazer meta. Vai ter vídeo esse ano pra vocês, com certeza vai ter. Mas, que difícil, né? Que difícil. Fala aí nos comentários, vocês vão fazer meta pra 2021? Eu acho importante fazer meta particularmente, mesmo que sejam metas mais... acessíveis. Por exemplo, uma das metas da MAC foi ir na podóloga. Tudo bem. Eu posso fazer uma meta de me alimentar melhor, que eu não vou precisar sair. Inclusive, eu acho que eu vou fazer uma meta assim, que eu não vou precisar sair pra isso. Então, eu acho importante fazer meta, porque leva a gente pra frente. Eu cumpri, assim, apesar do ano de 2020 ter sido um ano muito complicado. É o que eu tava até falando pro meu namorado ontem, pro Kevin. Eu não sei porque eu falo meu namorado, vocês sabem quem é o Kevin, ele é o protagonista. Mas é uma coisa até que eu tava falando pro Kevin ontem. 2020 foi um ano foda. Foi um ano, putz, ruim. Mas assim, os meus familiares mais próximos, ninguém morreu, sabe? Eu tive um familiar que morreu, mas ele era de outra cidade. Não que não tenha carinho por ele. Eu tinha muito carinho por ele. Mas não era uma pessoa muito próxima a mim, justamente por conta dessa distância de cidade. Ele era mais próximo até da minha mãe. Teve mais contato com ele. Então, sabe, as pessoas que eu amo estão bem. Eu tô viva. Então, assim, é um momento que a gente tem que agradecer por estar vivo mesmo. Então, assim, no final das contas, eu cumpri muitas metas que eu coloquei pra 2020. Mas é complicado, né? Fazer pra 2021. Me contem aqui se vocês vão fazer ou não. E agora eu vou assistir Esqueceram de Mim, gente. Vou assistir. Ah, atualizações sobre minha leitura, porque eu não atualizei pra vocês. Eu li, aí eu comi, aí eu trabalhei mais, aí eu assisti o vídeo. E aí agora eu tinha que voltar pra ler mais 2 capítulos. Que aí eu ia ficar em dia com a meta que era pra eu ter cumprido ontem. Mas ok, não quero ler. Ai, cansei um pouco de ler, quero assistir coisa. Então eu vou deixar esses 2 capítulos pra amanhã. Ou pro dia que eu puder ler. E aí vão ficar faltando 6 pra meta dessa semana. Só que eu li 4 capítulos bem rapidinho hoje. Foi bem tranquilo de ler, então vai dar bom. Esse livro aqui, gente, eu acho que ele não vai rolar esse ano, não. E esse aqui, acho que não vai rolar antes do Natal. Sinto lhe informar, gente. Muito triste isso, mas... é verdade. Acho que eu não vou... Gente, hoje é dia 21 de dezembro. Não vai rolar ler esse livro todo antes do Natal. É. Fazer o quê? Às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde. Follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. A internet parou de funcionar no meio do filme. Aparentemente eu não vou terminar de assistir. Esqueceram de mim hoje. Porque a internet não quer voltar. Eu já reiniciei o roteador daqui, já reiniciei o roteador lá de dentro da casa. E nada. Revoltada que a internet não volta a funcionar. Amanhã eu termino de assistir o filme e vou finalizar o vlog por aqui, gente. Não tem nem como eu colocar minha Alexa pra tocar barulho de chuva pra dormir. Puta merda, viu? Enfim.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like para mostrar para o YouTube que você gosta do meu conteúdo. E caso você seja novo por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo. Não esquece de se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo que eu vou postar aqui nos próximos dias. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Um beijo e até amanhã.